nosso Pai Celestial, te agradecemos de todo o nosso coração nesta manhã. Temos ouvido tantas coisas maravilhosas, estes hinos, os quais alegra as nossas almas. Hinos, ó Pai, que os céus se alegram também, porque os nossos louvores são recebidos nos céus. Que tudo que aqui está sendo feito, que será feito, que já foi feito, chegue à presença do Senhor como incenso suave, como perfume, Senhor, e o Senhor possa se agradar. Continue abençoando, recompensando o esforço de cada um, pastor, anfitrião, pastor Sebastião Fiderso, cada pastor, obreiros aqui, cada ancião, jovens e crianças. Nós te louvamos pela vida de cada um, no precioso nome do Senhor Jesus, o teu Filho. Amém, Senhor. Amém. Bom dia, irmãos, no nome do Senhor Jesus. Amém. Que a graça e a paz possa continuar abundando em cada coração. Bom dia aos pastores, bom dia aos irmãos através da conexão, em especial à Igreja de Nova Esperança no Paraguai, que está conosco, Igreja de Naviraí, e também aqueles que estão no canal da Igreja de Naviraí, que está retransmitindo o trabalho aqui desde ontem. Muito obrigado, Deus vos abençoe. Quero agradecer a Deus, ao pastor Sebastião, pelo convite, né? Ele, quando convidei para estar conosco num trabalho na ocasião, ele recebeu de bom grado, esteve ali, foi uma bênção. E eu orei, Senhor, permita que eu possa ser uma bênção também. Bem, ser uma bênção, porque os filhos de Abraão têm isso, a promessa que Abraão seria uma bênção aonde fosse. Então, os filhos dele também é uma bênção aonde for, né? Então, queremos ser bênção aonde nós vamos. Todos apresentaram, eu sou Paulo Mendes, venho de Naviraí, MS, a região ali, e estou feliz em estar aqui. Um grupo de irmãos foi apresentado ontem, nos acompanha, algumas famílias, Deus abençoe, estou honrado em ter vocês conosco também, né? Muito honrado, não me deixou vir sozinho, né? Graças a Deus. Pastor Valdemar Gonçalves, ontem foi um culto de gratidão, eu estava pensando, eu sou grato também ao pastor Valdemar Gonçalves, e a um outro colega que não está aqui, mas ele, se não está ouvindo a escola, ele vai ouvir, ele me ligou ontem, pastor Ivaldo Pedro. Né? É só um testemunho que, quando eu iniciei, ele falou ontem que ele acompanhou o início do ministério, e eu estava começando ali. Dificuldade existe de todos os sentidos no começo. Todos os sentidos que você imaginar. E, amigo, conheço o pastor Valdemar desde 86, 87, por aí. E, então, mas eu jamais teria a ousadia de chegar nele, né, e dizer assim, vai me visitar. Eu não me sentia digno. Vocês estão entendendo? De fazer um convite ao pastor Valdemar. Mesmo que a gente tinha liberdade de cantar junto, né? Desde quando eu era jovem. Eu não tinha essa liberdade. Achava indigno de fazer isso. E num momento muito difícil do meu ministério, um dia o pastor Valdemar chegou para mim, não sei se ele vai lembrar, disse assim, como é que você está? Eu falei, estou bem. Ele falou assim, olha, eu senti pela nossa amizade fazer uma visita para você. O senhor lembra disso? Nisso chegou o pastor Ivaldo, eu não tinha amizade com o pastor Ivaldo. O pastor Ivaldo disse, se o senhor for, vou também. E eles foram, os dois. Ficaram lá quase uma semana conosco, em casa, no trabalho. Aquilo para mim foi dois anjos de Deus. E eu sempre busquei sinais de Deus. E essas coisas são vindicações para o ministério. Então, se você observar, Deus nos dá sinais para a sua vida, tá? Do dia a dia, nos momentos. Deus vai nos dando sinais, porque eles são muito claros. Muito claros.
E então, aí, Deus me deu um acalento tão grande, né? E eu passei a ser amigo, sou eternamente grato por isso. E eu fui para um encontro em Goiânia, assim, aquela fase do pé de zimbro, ou da caverna, ou do calabouço, como você queira. E cheguei no encontro, eu disse: Senhor, eu preciso desse encontro. Preciso de que o Senhor faça algo por mim. Senão o encontro não teria sentido para mim. Eu nem fui levado daquele encontro. Naquela ocasião eu cheguei, quando você está muito, vamos dizer, para baixo, né? Temos essa fase. E então eu cheguei, o diácono, creio que era o Antônio Carlos, me chamou, me pegou e me levou. Dificilmente vocês me veem lá próximo do púlpito em Goiânia, sempre estou mais. E ele me trouxe e sentou bem nas primeiras fileiras, como estão eles aqui, bem no púlpito. E eu, daquela situação que eu estava, parece que nada tinha graça para mim. De repente chegou o irmão Joaquim Rodrigues com o pastor e cantor Feliciano Amaral. E trouxe, ele sentou próximo de mim. Gostando, sou amante de louvores, gosto demais, Feliciano Amaral. Eu peguei a minha Bíblia, abri na página branca da Bíblia e passei para ele. E ele pegou, tirou uma caneta e pegou na página branca da Bíblia e datou o dia, o local onde estávamos, e aí ele assinou o nome dele e ele me entregou a Bíblia e ele tinha dedicado, ele colocou um versículo bíblico. Ele dedicou Isaías 58:11 para mim. Quando eu peguei a Bíblia, que fui ver a assinatura e tal, e vi o versículo, e abri Isaías 58:11. Dizia assim: o Senhor te guiará continuamente, e fartará a tua alma em lugares secos, e fortificará os teus ossos, e será como jardim irrigado, e como manancial cujas águas nunca faltam. Aquilo, para mim, foi tudo. Tem coisas que marcam a gente, né? Deus, ele vai nos dando sinais e nos abençoando. Precisamos confiar no que Deus tem para nós, né? Confiar no que Deus tem para nós. Nós vamos ler a Bíblia, irmãos. Eu quero, assim, mais direcionar. Não será só aos jovens, mas o pastor disse: olha, irmão, teremos um trabalho, assim, voltado aos jovens. Então, nós queremos fazer isso. Tem um hino, os irmãos de Naviraí, tem um hino que eles vão cantar. Vamos fazer um grupo aí, vamos cantar. Vamos cantar o hino Página Vermelha. Vocês podem ficar preparados para depois da leitura, por favor. Então, está em Gênesis, capítulo de número 37. Nós vamos trabalhar voltado mais, conversar voltado mais aos jovens. Gênesis capítulo de número 37, do versículo 1. Nós vamos ler até o versículo de número 5. Gênesis, primeiro livro da Bíblia. A hora que vocês encontrarem, vocês dizem amém. Amém. Bem, parece que não foram todos que encontraram, né? Mas nós vamos ler, tá bom? Gênesis, começando do 1, do 37. Jacó habitou na terra das peregrinações de seu pai, na terra de Canaã. Estas são as gerações de Jacó, sendo José, de 17 anos, apacentava as ovelhas com os seus irmãos, sendo ainda jovem. Andava com os filhos de Bila e com os filhos de Zilpa, mulher do seu pai. E José trazia más notícia deles ao seu pai. Talvez na sua tradução está má fama. Tem alguém com essa tradução? Trazia má fama. E Israel amava a José mais do que todos os seus filhos, porque era filho da sua velhice. E fez-lhes uma túnica de várias cores.
Vendo, pois, seus irmãos que o seu pai o amava mais do que a todos eles, odiaram-no e não podiam falar com ele pacificamente. Mais uma vez, Senhor, nós pedimos a unção e a graça do Senhor sobre esta palavra e nos abençoe, é o que nós te pedimos. Amém. Amém. Podeis assentar, vamos ouvir o hino. Tá, é a semente do sangue, o hino. Isto. Thank you.
a Deus. Deus abençoe aos irmãos. Muito obrigado. Deus vos abençoe. Disse que a cobra começou a perseguir o vagalume. E o vagalume corria, e ela perseguia, e ele ia para lá, ia para cá, e a serpente atrás. E um dia o vagalume resolveu indagar: por que você está me perseguindo? Eu não fiz nada para você. Nunca te prejudiquei. E você quer me tragar, por quê? Ela diz: porque eu não suporto o seu brilho. O seu brilho me incomoda. Às vezes, por que não dizer nessa caminhada, a maior parte dos nossos problemas é exatamente isso. As pessoas que não gostam de você, não significa que você tenha problema. Elas têm. Então, irmãos, nós vamos olhar aqui. Eu quero tomar como exemplo, nesta manhã, a vida de José. Meus jovens, quantos anos José tinha? 17 anos. Hoje, a juventude, a adolescência hoje no mundo é sinônimo de falta de responsabilidade. Delinquentes, irresponsáveis, infelizmente. Né? Porém, nós que estamos separados, essa é a realidade, disse o profeta de Deus, porque nós somos a igreja. E a igreja, a palavra igreja significa separados, tirados para fora. Né? Nós estamos fora. É tanto que não é, ó, quantos jovens estão aqui tocando, cantando. Eu amo isso. Outra coisa, irmãos, nós temos quatro luz natural em nós, nascemos com quatro raios de luz. Diz o profeta de Deus, eu podia citar, não é propriamente o assunto, vocês sabem que estou falando a mensagem. Nascemos com quatro raios de luz natural. Aos 25 anos, queimamos o primeiro raio. Então, muita gente aí já queimou. Né? Primeiro raio. Calma, vou chegar lá. Fica quietinho aí. Com 50 anos, queima o segundo raio. Quando nós temos ainda quatro raios de... Então, José tinha os quatro raios ainda. 17, com 25, queima o primeiro. Com 75, queima o segundo raio. O terceiro, perdão, obrigado. Isso, me ajuda, tá? Pode me ajudar. Com 75, queima o terceiro raio de luz. Acaba as forças próprias. Vai acabando os recursos próprios. E foi bem a idade que Deus chamou Abraão. Deus chamou Abraão com 75 anos. Ele só tinha mais um raio de luz. Mas veja o contraste. Era para a igreja ser cheio de velhinhos de cabeças brancas só. Mas quanto nós temos de jovens aqui? Né? Que dominaram isso, essa força, essa luz própria. Estão aqui servindo a Deus. O jovem fica de pé. Vamos ver quantos temos. Moças e rapazes. Estão levantando a prestação, por quê? Vocês estão com quatro raios de luz e está assim? Eu só tenho dois, já queimei dois. Olha quantos jovens, irmãos. Quero uma salva de palmas para todos eles. Podem sentar. Então, é quando... Abraão não tinha muitas forças mais próprias. Então Deus chamou ele. Mas aqui nós temos renunciado. Então você veja bem que José, ele nasceu. Agora primeiro veja só. Nós mesmo tendo nascido de novo,
mesmo tendo recebido o Espírito Santo, porque a Bíblia diz em Romanos capítulo 5, o Espírito Santo que nos foi dado, nessa altura da caminhada que nós estamos, o Espírito Santo que foi lhes dado, mesmo tendo tudo isso, você não está imune dos problemas desta vida. Nós não vivemos em uma redoma de vidro. Nós estamos em um mundo, estamos em uma dimensão humana, que não tem como definitivamente nos desvincularmos dela, infelizmente. Por mais que queira, não há possibilidade mínima. Sem chance. Agora, contudo sabemos que, então os nossos problemas, como eu quero falar, direcionar os jovens, claro que isso vai ser para todos nós. Se for dar um tema, eu quero dizer assim, o tema seria esse: não deixe o mundo te moldar. Não deixe o mundo te moldar. José queria ser íntegro. E era no meio de um lugar que já havia corrupção. Por quê? Porque a Bíblia diz que ele trazia má fama, né? Má notícia dos seus irmãos ao seu pai. O comportamento. E é difícil ser voz única no meio da multidão. E talvez estou falando aqui, para vocês que estão aqui, talvez alguém que esteja agora, nesse momento, simultaneamente ouvindo, alguém ouvirão depois. Mas quem sabe, e eu posso dizer isso sem medo de errar, que existe muitos jovens que eles são voz única dentro das suas casas. Eles lutam com tudo que têm. Talvez seu pai, sua mãe, seus irmãos não são. E José então tinha que trazer. Então José cresce e nasce. Eu vi aqui hoje essas crianças, uma multidão de crianças. Praticamente, eu creio que quase todos, se não todos esses, nasceram em um lar cristão, né? Papai e mamãe. José veio de um lar conturbado. De um lar conturbado. É só nós analisarmos a história, começando pelo seu pai Jacó. Certo? O seu pai Jacó, quando foi embora para a terra de Labão, chegou lá, fugido. Vou voltar um pouquinho para nós pegarmos, para vocês entenderem um pouquinho do contexto que ele viveu. Ele então vem, chega lá e vê uma jovem muito bonita, se enamora dela. E diz: eu quero me casar com essa moça. Labão aceitou. Tudo bem. Jacó, perdão. E então, Jacó aceitou e ele estava todo feliz e tal, foram para a núpcia, casaram e tal, e tudo aquela, né, aquela cerimônia, foram para a tenda, passaram a noite, primeira noite, quando ele acordou de manhã. Cadê a Raquel? Não, se você quiser, é a Lia ou a Leia, porque aqui tem uma Leia, aqui nossa terra, assim, é a mais velha. Não, mas eu namorei de Raquel. Jacó talvez se sentiu traído, decepcionado, sabe, aquilo, por isso tudo aquele problema depois, né? Não, se você quiser Raquel, até pode, mas você tem que trabalhar 7 anos. Então existe determinação naquilo que nós queremos. Ele disse: não, eu vou trabalhar 7 anos. Trabalhou mais 7 anos. Só que Raquel era estéril. Lia não. É aqui que eu quero começar com vocês. Então Lia, todo ano tinha um filho, Raquel não tinha. E já começou ali. Aqui eu não anotei, mas você vai ler a Bíblia, que tem um lugar onde Raquel chegou para Jacó e disse assim para Jacó: você me dá um filho. Aí entra a questão, até a questão da depressão, da angústia, as coisas vão ficando conturbadas. Me dá um filho, senão eu morro, falou para Jacó. Jacó disse: mas sou eu Deus, por acaso? Disse assim: às vezes nós exigimos das pessoas
aquilo que só Deus pode fazer. Sou eu Deus. Mas aquilo, irmãos, foi gerando, quem sabe. Aí então Raquel disse a Jacó, pegou uma das suas servas e deu a Jacó, para que Jacó tivesse filho com ela, para Raquel. Mas quando Lia viu isso, Lia pegou também uma das suas servas e deu, mas Lia já tinha filho. Então deixa eu entender que ali nasceu um ciúme, uma coisa, né? Uma demanda. E foi indo, até que Raquel, Deus, elimina a esterilidade de Raquel, e ela dá a luz a José. Aí nós vimos aqui, essas são a geração de Jacó. Quem que é o primeiro filho de Jacó? Contava, não era o primogênito? Por que contou José? O Banda fala isso, por que contou José? Porque Jacó considerou José como primogênito. Porque ele foi o filho de Jacó com Raquel, o primeiro. Então Jacó contou o primeiro. E com isso então agora, ele sai junto com os filhos de Bila e de Zilpa. As duas servas, uma que deu Raquel, outra que deu Lia. E aqueles moços, era problema. Tinha inveja. O profeta diz que eles não tinham sonhos, eles não tinham visões, e a falta de visão é uma das coisas terríveis. Eu quero trazer isso para o nosso dia, e lá começou-se a perseguição, e eles então resolveram, tomaram decisões de fazer algo, vamos resolver nós os nossos problemas como nós pensamos. Isso é um perigo muito grande. Tomaram decisões, e a decisão deles foi cruel, por inveja de Jacó, em lançá-lo primeiro em uma cisterna e depois em outras. Agora, estamos contando uma história de quantos mil anos atrás? E hoje é diferente o nosso dia? Nem um pouquinho. Eu quero trazer isso para hoje, para nós vermos o contexto que nós estamos vivendo também, e os nossos jovens. Talvez não são as mesmas perseguições, mesmas coisas, mas se você for olhar, acontece do mesmo parâmetro. Então as pessoas lá atrás, parecia que as pessoas elas queriam poder. Elas agiam como pessoas loucas. Pessoas loucas. Na mensagem O Lugar de Adoração Provido por Deus, eu quero ler dois parágrafos para nós vermos, e eu estava olhando isso. Isso me trouxe um certo desespero, e nos desespera nós que temos o que nós temos. Que irmãos, hoje você preparar o seu filho, trocar o seu filho, pegar ele de manhã à tarde, dar um banho nele, calçar o sapato nele, pôr a mochilinha nas costas e enviar para a escola, que é necessário, você está enviando para uma arena. Esse é o contexto que nós vivemos. Não existe outra realidade. O porquê disto? As decisões que são tomadas dos mais altos escalão são absurdas. Absurda, nós não ficamos assim. Só que o mundo vai acostumando. O mundo para ele parece que está normal, mas para nós não. Porque nós temos uma advertência. Uma advertência. O mundo acostumou, é como a rã na panela de água. Os cientistas fizeram uma pesquisa, colocou uma rã na panela de água quente, ela pulou fora. Colocaram na água, uma panela de água fria, colocou o fogo, a água foi esquentando, ela morreu, cozida. Na água quente, ela pulou. Então, nós vivemos um contexto difícil. 1970, o ano em que eu nasci. Os cientistas disseram, se o mundo durar mais 20 anos,
1970. Os cientistas disseram, houve um cientista que disse, se o mundo durar mais 20 anos, a vida não será vivida, será suportada. Isso se deu em 1990. Nós estamos em 2024. Mas veja o que o profeta disse. Veja esta adolescência insana. Ele estava pregando isso dia 25 de abril de 1965. Veja essa adolescente insana. É o parágrafo 190. Nós tivemos uma... Eu lhes disse outro dia, eles estavam fazendo uma análise. Tem uma outra tradução que diz uma pesquisa. Mas é a mesma coisa, uma análise ali nas escolas do Arizona, onde eu moro. 80% das crianças na escola são mentalmente retardadas. Se você buscar no nosso dicionário atualizado, retardado, problema mental. Na outra mensagem, você vai dizer problema psíquico. 80% deles são retardados ou têm problema mental. Observe as palavras do Mambrana. Que serão dos seus filhos? Não podemos ter outra geração. Estamos no fim, Jesus disse. Agora, vejam todas essas coisas. Agora, se eles são, se eles eram, um problema quando não é tratado, ele tende -se a piorar. Se 1965 eles tinham problemas mentais, problema psíquico, tinha síndrome de psicopatas, que vem daí. Agora, quem são aquelas crianças hoje? Dá vontade até assim, não, mas nós estamos estamos no YouTube aí, não dá, né? Quem são aquelas crianças? Não é para assustar e nem desesperar ninguém, mas é desesperador. Aquelas crianças que tinham problemas mentais, 1965, são aquelas que ditam as regras, as normas para o que seus filhos vão comer, que vão vestir e o que, que eles vão aprender na escola. São eles, infelizmente, que ditam as leis para nós. De que forma temos que andar, o que temos que fazer, são eles. O Mambrana disse que essa era tinha que chamar a era do neurótico. Por quê? Quanto mais recurso, quanto mais evolução, quanto mais a ciência, mais nós temos de hospitais lotados, que não tem vaga. E nós vivemos aí. Agora, o que é que nós queremos? Qual é a nossa visão? Como jovens, eu fico pensando, meu Deus, quando meu neto calçar o meu sapato, quando eu digo calçar o meu, calçar o número que eu calço. Você já pensou? Que mundo eles vão viver? Agora, o profeta continua dizendo, veja só, virá um tempo e eu predigo em que as pessoas estarão completamente, totalmente insana. Completamente, totalmente insana. O mundo estará, a Bíblia fala de visões tão hediondas, como eles mostram isso nos cinemas hoje, de algumas eras de criaturas pré-históricas que viveram na Terra por tantos milhares e milhões de anos, chocam e saem para algum... Isso é só uma coisinha pequena, comparada com o que vai acontecer. Quando o inferno for aberto, e o diabo sair com todas as suas coisas misteriosas. E aí ele segue dizendo, eu queria passar esse parágrafo desta insanidade. Estamos vivendo nos dias da profecia de Abacuque. Abacuque viu, e ele foi falando com Deus.
E ele foi orando a Deus, ele foi orando, e ele pensou: Senhor, tem misericórdia, nós estamos largados à mão de ninguém. Em outras palavras, ele chegou a dizer assim: ó, a justiça, Senhor, é muito lenta, e quando sai a sentença, sai distorcida. Eles defraudam o direito da viúva, roubam o órfão. E nós, Senhor, para quem? Parece que o Senhor esqueceu de nós. Abacuque disse. Deus disse: não tem problema, Abacuque. Eu vou ressuscitar, vou suscitar, vou levantar um povo aí. Que os cavalos deles é mais ferozes do que o leopardo. Mais astuto do que o lobo. E eu vou tratar com eles. Então foi quando Abacuque, Deus mostrou, ele teve aquela oração, disse: ainda que a terra não seja ensolarada, ainda que aqui eu não tenha morada, todavia, falte tudo. Ele usou ali as quatro economias do dia, disse: ainda que não haja vaca no curral, era uma das economias, o leite, ainda que as ovelhas seja arrebatada, outra economia, ainda que a figueira não floresça, outra, e ainda que a videira não dê frutos. Era a única coisa que eles tinham, essas quatro coisas, para se alimentar. Isso quer dizer assim, é mesmo que dizer assim: ainda que me falta o pão, eu me alegrarei no Deus da minha salvação. Convicção, certeza do que você tem. A promessa, e os jovens? É uma escolha, mensagem pela fé, Moisés. Olha o que o profeta diz: há uma escolha. Ele fez. E essa escolha em nós, escolhemos por nós mesmos algo que é para o nosso próprio bem. Você faz a escolha. José escolheu, tomou decisão de ser íntegro em meio a tudo aquilo ali. Podemos citar aqui Daniel, Sadraque, Misaque e Abednego. O mundo não era diferente do que é hoje, irmãos. A coisa só está mais exposta, mas não era diferente. Precisamos escolher. E pode ser nesta manhã, que haverá homens e mulheres assentados aqui, estou lendo 77, que está sentado aqui, que farão sua escolha no final. Você é hoje, moça, rapaz, olha o que o profeta diz: você é hoje, o que você escolhe. Colher agora, você é hoje, nesta manhã e tal, você é hoje, porque você vários anos escolheu ser o que é agora. Você é hoje o que você escolheu ser ontem, e o que você escolher agora determinará o que você será daqui a 5 anos. Deus, daqui 5 anos, você poderá ser um missionário. Daqui a 5 anos, você poderá ser um cristão renomado. Um exemplo. Entre os exemplos, um exemplo para esses que estão chegando, o que os irmãos de José não tinham para ele, exemplo, ele sendo jovem, o caçula ali, teria que trazer aquelas notícias má para o seu pai, mas o que nós temos dentro de nós, determina definitivamente quem nós somos. Nós não somos camaleão, que o ambiente nos molda e muda o que somos. Nós somos o que somos. Aleluia.
A visão espiritual que você tem faz de você genuíno. Sabe? É crente. É cristão. Do alto, embaixo, na cisterna, é o que é, não nos muda. Sabe o que? Todo aqui conhece canela, canela, árvore, canela, que vocês tomam esse chazinho gostoso? Tem pouco. Essa árvore, um dia eu fui mexer com a construção, pastor Gessé, e aí era uma árvore, um pé de canela que tinha. E a mulher queria que arrancasse, falou, eu vou ter que construir aqui, tem que arrancar, isso é uma árvore de canela. Eu falei, canela? É, canela, essa que vende a casca aí para poder... Casca, folha, a folha também é da chá. Mas aí eu fiquei impressionado, porque aí eu peguei a... cortei aquelas cascas e falei, ah, não dá para aproveitar tudo isso, é muita casca. Mas aí eu fui vendo, a casca, a folha é canela da chá. A casca é canela e a raiz também é canela. É tudo canela. Se aproveita tudo. Não perde nada. O crente tem que ser canela. Nessas três fases aí, três estágios, é corpo, alma e espírito. E você é. E nós somos. Então a vida de José nos ensina. A história de José é um exemplo de perseverança, de integridade e de perdão para nós, que continua a ensinar lições valiosas sobre a providência de Deus e do seu plano redentor com a nossa vida. Você não precisa desacursoar. A história de sua vida destacou por conta do seu compromisso, do seu caráter e da sua responsabilidade. Responsabilidade. Em não desistir. Em a circunstância da vida, não mudou José. Os problemas não mudou ele. José, assim como outros da história, poderíamos citar o profeta de Deus para essa era, o irmão Branham. Eram homens, pelo que eles sofreram na vida, eram homens para serem, vamos dizer, os piores assassinos em série. Por quê? Nasceu do jeito que nasceram. Hoje fala em bullying aí na escola, aí, ah, se você, qualquer coisinha que faz, ah, é bullying, tem que, ah, já tem um problema, ah, qualquer coisinha. É bullying, qualquer coisinha. As pessoas estão numa geração frágil, fraca, sensível. Isso. Eles falam que é bullying, mas antigamente, né, tinha outro nome. Não existia isso. Ninguém chegava em casa aborrecido, triste. Não tinha ninguém em depressão. Porque não foi para Disney, quer conhecer Disney. Nem existia isso. Nas escolas, chegava aborrecido na escola, da escola, chorando, porque me chamou lá, vareta de cutucar, não sei o quê. Ah, seu gordinho, não sei o quê. Vareta de cutucar as estrelas, qual é a pessoa magrinha, né? É zoião, é dentinho, é cabeção. Ninguém ficava com... não tinha problema. Tinha? Não tinha problema. É hoje está assim. Chega em casa. Saudade do tempo que o vizinho era o segundo pai. A professora era a segunda mãe. Mas de que mundo nós vivemos? O vizinho via você fazendo uma coisa errada e falava assim, tchãozinho, não sei como é que você tratava o senhor. Falar para o seu pai, hein? Você fala assim, não, não precisa falar não, não, desculpa aí e tal. Acabou. Hoje você fala para o pai, para o filho do vizinho, ah, quando eu ver o seu pai, eu falo para ele, se você ver ele, fala que eu quero ver ele também, que faz dia que eu não vejo ele. O senso de... perderam.
criamos filhos para os professores educar. O professor não está para educar filho. Antigamente, se o filho fizesse algo na escola, a professora falava algo, ponhava de castigo, e depois a mãe ia saber. O que foi que ele fez mesmo aí? Fez assim, assim, assim. Cara, nós vamos conversar de novo. Ponhava de novo. Hoje, se a professora chama a atenção de um filho, a mãe vai na escola também, vai para bater na professora. A história dele, a história do nosso profeta. Agora, quando Deus muda, na mensagem de dizer aos discípulos, Mambando diz assim, ó, no parágrafo 304, ele diz: Uma vez eu era o pio, o durão. Vocês possivelmente nunca me veriam chorar, nunca, porque eu era duro. Só que daí Deus mudou o meu coração de pedra e me deu um coração de carne. Hoje eu sou o que sou pela graça. Ele nos ensina que a experiência pode ser difícil. Não precisa ser profeta para dizer que nós temos pessoas com problemas de toda a ordem aqui. Precisa ser? Deus está me revelando que tem pessoas aqui com problemas aqui. Gente, não precisa isso. Nós estamos cientes. Nós sabemos das dificuldades que temos até conosco mesmo. E até dos traumas que às vezes carregamos inconscientemente. Que nos fere, que nos machuca. Temos o ponto forte e temos o ponto fraco. Quando o profeta disse, não julgue o seu amigo, o seu colega, irmão jovem. Agora, se você tiver que julgar, julgue, mas julgue pelo seu ponto fraco, e não pelo seu forte. Que naquilo que você é forte, talvez ele é fraco, mas naquilo que ele pode ser forte, não é outro ponto. E que você tem fraqueza. Ou não é assim? Eu disse, nós não estamos em uma redoma de vidro. É muito difícil a vida. Mas isso não impede nossa vida de florescer. Não impede nossa vida de florescer. Nós precisamos ter determinação do que nós queremos. Aceitamos essa palavra. Cremos nela. Fomos batizados. Você fique firme. Você saiu em uma jornada. Nós estamos em uma caminhada. Precisamos ser seletivos. Seletivos. O que é ser seletivo? Eu preciso ser seletivo nessa minha jornada. Eu vou dar um exemplo aqui, que não seja muito rude. Certo? Ah, não. É amigo do pastor Sebastião? É meu amigo. Não, é amigo seu. Meu não. Ah, mas como assim, pastor? Não tem esse ditado? É amigo do fulano? É amigo meu? Não. Eu estou usando ele como exemplo só. Me entenda, por favor. Porque ele selecionou. Agora, para ser meu amigo, tem que passar na minha seleção. Eu não sei os critérios que ele usou para te selecionar como amigo dele. Eu tenho os meus critérios. Vocês estão compreendendo? É amigo do seu amigo? Não é seu amigo. É amigo da sua amiga? Não é sua amiga. Porque se passou no critério da sua amiga, que não teme a Deus, que não tem temor, que não tem nada, não pode ser sua amiga. Se não passou no critério daquele amigo perverso, mundano, que não tem temor de Deus, não pode ser meu amigo. Tem que passar no meu critério para ser meu amigo. É? Porque eu não sei. Será que eu posso abrir as minhas emoções para ele? Posso? Eu posso sentar com ele e tomar um conselho? Que ele vai dizer para mim, não faça isso. Não, faz assim não. Você é um rapaz crente, rapaz, eu queria ser igual a você. É que eu não dou conta. Esse amigo, amigo que não me confronta nos meus momentos fracos, não é meu amigo. Se não confrontar você, não discordar de você, não serve.
Não passa, porque nós estamos em uma caminhada, nós não podemos parar. Parar na caminhada. Gênesis capítulo 11. Se vocês quiserem abrir, por favor, abra aí, rapidinho. Vamos lá. Gênesis capítulo 11. Gênesis capítulo 11. Jovens, observe isso aqui. Eu sei qual é o sonho. Existem três coisas. Três coisas da nossa vida. Que elas são coisas máximas para nós. E agora eu me dirijo aos jovens. Três coisas que tem que ser, estar em primeiro lugar. São elas. É aonde você vai passar a sua eternidade. Aliás, o pastor falou aqui. Essa está acima de todas as coisas. Aonde você vai passar a sua eternidade? O que você quer fazer da sua vida nessa terra? O que você quer ser? É você que escolhe. O que que eu vou ser? Qual é a visão que você tem de você mesmo? Examina-se a si mesmo. Agora, a terceira, com quem você quer se casar? É outra coisa séria, porque até que a morte separa, e ninguém tem pressa de morrer. Essas coisas precisam ser pensadas. Viu, jovem? Nós estamos em uma caminhada. Eu vou determinar. Então, acharam Gênesis capítulo 11, 31 aí? Então vamos ver o que, que diz a Bíblia aqui. Olha só. Deixa eu ver se é o 31. E tomou Terá Abraão, seu filho, e Ló, filho de Arã, filho do seu filho, e Sarai, sua nora, mulher do seu filho Abraão. Saiu com eles de Ur dos Caldeus para ir à terra de Canaã. Vieram até Arã e habitou ali. E foram os dias de Terá 205 anos e morreu em Arã. Ele saiu para ir para onde? Por que morreu em Arã? Aí agora, na seguida, você vai ver que Deus falou assim para Abraão: sai do meio da sua parentela. Foi depois disso. Quer dizer, sai do meio de pessoas que não tem determinação. Começa as coisas e não termina. Tudo que faz, para pela metade. Precisa de ter. Se Deus disse, ó, é Canaã. E ele saiu para ir para Canaã. Nós saímos para ir para onde, irmãos? Moça, rapaz, jovens. Nós aceitamos esta mensagem com um propósito de arrebatamento. Até o rapto, quando fomos batizados. Eu me lembro disso, em uma manhã, às 11 horas da manhã, dia 24 de agosto de 1984, portanto fez 40 anos agora, no último mês. Um dia frio, de geada. Você está disposto? Sim. Está disposto a renunciar tudo? Você diz sim. Sim. Você está disposto a renunciar tudo para viver para Ele? Sim. Então eu te batizo em nome do Senhor Jesus Cristo para perdão dos seus pecados e receba o dom do Espírito Santo. Foi assim. Até que o rapto ainda não se deu. Também você já parou na caminhada. Volte, as portas estão abertas. Jesus está ainda proclamando. Quantos anos? Eu, 40 anos é uma geração. Gente, eu estava pensando, nós não temos direito de errar mais. Agora, claro, não temos, mas erramos. Agora, e os jovens? Em uma arena que nós estamos vivendo, isso é difícil. José nos ensina a transformar o caos de nossas vidas em glória. Isso é possível? Nós estamos lendo a Bíblia. Foi a Bíblia? Você vai ler agora, eu li só o começo. José nasceu em Gênesis 30, morreu em Gênesis 50.
daqui nasceu sem produzir nada, morreu aqui sem produzir nada. Mas acontece que desse período do nascimento até aqui, nós temos um tempo muito curto, ou longo, para você, talvez você pense que é longo, mas não é. A vida é muito curta para fazer tudo o que nós queremos fazer, mas ela é grande o suficiente para fazer o que nós precisamos fazer. Tem tempo bastante para fazer o que nós precisamos fazer. Perdoando. Ele chama o Egito, em Gênesis capítulo 41, 52, ele chama o Egito de terra da minha amargura, José. Terra da minha amargura. A vida de José brilhou. É um exemplo, ele é o tipo de Cristo. Mensagem Shalom 116, ele mostrou em José. Se você olhar para a vida de José, detestado pelos seus irmãos, amado pelo seu pai. Por quê? Porque ele era espiritual. Porque ele tinha visões. Parágrafo 116. José tinha visões. Via o futuro. E quando nós temos visão do nosso futuro, nós não paramos em Arã. Não. A visão do seu futuro te dá coragem para caminhar. Escolha. Faça planos que você quer para a sua vida. Ser determinado. Provérbios capítulo 12, 21, versículo 5. Diz assim, ó: os planos bem elaborados levam à fartura, mas o apressado sempre acaba em miséria. O segredo, as oportunidades vão surgir no caminho para você. Aqueles que não têm visão, dizem, acho que é isso aqui que Deus tem para mim, porque, né? Não tem visão. Estraga a sua vida. Quantas? Às vezes eu vou batizar alguns adolescentes, eu digo isso para eles. Você tem o maior privilégio, aqui nós temos adolescentes, jovens, vida tenras ainda. Vocês estão num grande privilégio. Quantas jovens, rapazes, que ainda estão na sua puberdade ainda, eles chegam aos seus 15 anos desacreditados. Desacreditado de tudo, de pai, de mãe, até da lei. A lei não confia mais neles. Colégio expulsam, porque ele está aqui, mas está fazendo isso e aquilo. Agora tudo é uma colheita, foi o que eles semearam. É uma colheita que fizeram, é que plantaram, perdão. E quem planta vento, colhe tempestade. A filha de Billy Graham foi entrevistada pelo seu pai, o homem que foi. O que você diz sobre o mundo em que vivemos? Ela não hesitou em dizer: nós estamos colhendo, o mundo está colhendo. Porque quando eles tiraram a leitura da Bíblia da escola, nós calamos, não falamos nada. Quando eles começaram a traçar algumas leis, dizendo que isso não pode, aquilo não pode, nós ficamos quietos e não falamos nada. E agora nós temos jovens, adolescentes, invadindo os colégios, matando multidão de pessoas. E o que vamos fazer agora? O que vamos fazer? Porque a coisa vem do berço, a coisa vem do ventre. Você pode conversar com seu filho no ventre aí, da sua esposa, falar com ele, que ele te ouve e te entende. Entende tudo. Eu digo, pode conversar com ele lá no ventre, chegar e saudar ele: oi, meu filho, tudo bem? Bate lá: meu filho, papai te ama. O dia que ele nascer e você chegar no quarto da maternidade e falar assim: meu filho, ele vai. Você sabia disso? Ele reconhece, vai ficar caçando: da onde está vindo essa voz?
Mas nós, eu estava pregando, eu creio que foi um dia desse, lá no pastor Afonso Rotenburg. A falta de sabedoria gera trauma, medo. Já vem, nós viemos o mundo, nós somos sobreviventes. Tem uns que sobrevivem, não vivem, eles sobrevivem. Por quê? Quando está pequenininho, a mãe põe no berço. E o menino precisa de amparo, precisa de alguém que fica ouvindo, aquela voz meiga, suave. Existem jovens, eu vou falar aqui, existem muitas pessoas hoje que eles têm trauma, eles têm medo de escuro, eles têm medo de tudo, eles têm pavor, eles são inseguros. Só que você pode ser liberto disso pelo sangue de Jesus. Insegurança, por pais, às vezes, que não teve sabedoria. Quando o filho chegou com uma nota vermelha em casa, ele disse: "Você é um burro, rapaz. Você nunca aprende nada, rapaz. Você não vai ser ninguém na vida." Essa palavra, ela é demolidora. É uma desgraça na vida dessa criança. Nunca deveria dizer isto. "Meu filho, você tirou nota vermelha, mas papai confia em você. Você tem condição, você vai conseguir." Irmão, pode ter certeza. Nossas palavras têm poder. Nós somos o que nós decidimos ser. Por quê? Porque o coitado ouviu a mamãe dizer assim: "Olha, nana, neném, que a cuca vem pegar. Papai foi para a roça, mamãe foi passear. Eu estou sozinho. O bicho vem pegar ainda." Hã? Como é que vai crescer essa criança? O velho do saco vai pegar você para fazer sabão? Eu não vou mandar levantar a mão, que já foi isso para as crianças aqui, porque fica... Hã? "Mama, senão vou dar para o gato." Ele vai crescendo. "Mama, senão vou dar para o gato." Ele olha para você e dá aquela risadinha assim e fala: "Eu sei que você não dá. Você fala toda vez." Hã? Faz uma pressão. Faz uma coisa. E faz. Gente, pensa bem. Depois, medo do escuro, insegurança. Não sabe. A criança que a mamãe falou assim: "Júnior, vai lá para o sótão dormir, Júnior. Vai lá em cima dormir." E o menino foi, falou: "Mamãe, estou com medo." "Não, meu filho, não vai acontecer nada com você, não. Dorme. Estou com medo, mamãe." Daí ela foi lá. Ele falou assim: "Mamãe, como é bom sentir Deus em pele, mamãe." Ele queria junto, queria palpar. Vocês estão entendendo? Ele quer você junto dele. Determinação. É natural nós pensarmos que a nós, o que nós queremos ser, aonde queremos chegar, é incrível como existem pessoas que têm suas vidas tão desinibidas em todas as áreas da vida. Nós olhamos para estas pessoas e não entendemos por que elas têm tanto sucesso. São pessoas que o pai dela, a mãe, acreditavam nelas. Jesus disse assim: "Olha, no mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, porque eu venci o mundo." Glória a Deus. E o versículo encerrou aí. Eu via, às vezes, pessoas pregar, pastores pregar, sempre vi: "Jesus disse, no mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, porque eu venci o mundo e vós também vencereis." Eu fui ler a Bíblia, não tem isso. Vencereis, não tem. Não fala. Por quê? Porque se nós estamos nele, e ele venceu, o que acontece? Nós já somos vencedores. Hã? Ele venceu, e nós estamos nele.
Ele toma as responsabilidades. Ele luta por você, Ele peleja por você. Na pior circunstância da vida, Ele está com você. Você é um vencedor. Está passando por calabouço, está difícil, está vivendo, está no seu pé de zimbro. Deus vai chegar. O diabo encantou a cerca de todos os lados. Foi agora, meu Deus. José agora, na cisterna. E os irmãos, e fossem meus irmãos, que era para estar me defendendo. E ele dentro daquele poço, e eles lá em cima, e conversava. Um falava assim, vamos matar? O outro falava assim, acho que não. Ele falou assim, acho que agora eu morro. O outro falava assim, não, mata não. Ele falou, não, vamos matar. O outro, não, mata não. Imagina. Que trauma que era para ele sair dessa cisterna. Aí um falou assim, não. Aí um saiu para lá, o outro falou assim, eu tive uma ideia. Vamos vender. Vendeu. A ver, o diabo te cerca e faz tudo aquilo. Meu filho gostava de jogar, é bulica ou bola de gude? Filho, brinca sempre com alguém do seu tamanho. Ele está na rua lá brincando, piazão desse tamanho, rapelou ele, que é a linguagem que eles falavam, né? Levou o Paulo ali, ele jogava bola de gude. É? Ele jogava, quando eu falei, rapelou, ele achou o máximo. É. Você é, né? Rapelou ele. E ele chorando. Minhas bolinhas, digo, minha mulher, tudo e tal. Eu cheguei e falei, o que aconteceu? Ah, mãe, eu todo assim. Eu olhei para o menino desse tamanho e falei assim, mas. Não, mãe. É, mas ele? Falei, não, não tem nada mais ele, não. Devolva as bolinhas dele. Você é grande, tem que brincar com um do seu tamanho. Devolva as bolinhas dele. Deixa ele brincar com os pequenininhos. O rapaz devolveu e ele saiu. Enxugando os olhos assim, todo alegre, foi embora com as bolinhas de gude. Deus faz desse jeito com você, o diabo te rapela. E Deus chega e fala, ele é meu filho, rapaz. Ele não tem negócio, devolve para ele aí, pode devolver. Devolve a alegria dele, devolve a paz, devolve a ele de novo. Devolve a dignidade dele aí, pode devolver. Se você quiser ter um par comigo aí, vamos aí. Mas ele já sabe, já perdeu, vai lutar de novo. É. Rapela os filhos, mas ele não pode rapelar o pai. Ele, pai, faz ele devolver para você. Ele faz. Não desiste, não. Tenha determinação na sua vida. A fé no futuro cria esperança no presente. Você pode ter certeza disso. Quando os olhos, quando nós olhamos para o futuro com a perspectiva de que Deus irá fazer algo glorioso, nós estamos nos enchendo de fé. Vai acontecer. Vai acontecer. Vai. Não precisa ter medo, não. Sem perspectiva, nós tornamos o nosso presente desastroso. Nós estragamos o presente por causa de algumas ofertazinhas. Por causa de amizade medíocre. Pessoas que não têm mais confiança de nada, desacreditada. Elas querem nos desacreditar também. Elas querem te desacreditar também, moça, rapaz. Mas quando a sua esperança, quando não temos uma visão espiritual, o profeta diz que aqueles jovens não tinham visão. José tinha uma visão espiritual. Quando não temos uma visão espiritual, nós enchemos o presente de agonia, de ansiedade. Nos tornamos pessoas doentes, no corpo, na alma, uma fé doentia. Não pode ver as coisas acontecerem. Sim. 116 ainda, agora eu, da mesma mensagem. O resto deles não tinha visão, dos irmãos de José. Nós vivemos em um mundo que ele não tem visão do futuro, porque a mídia, todas as programações, é para ocupar as pessoas e não deixá-las enxergar o amanhã. Não vem definitivamente. As pessoas estão caminhando a alta velocidade, arruma um abismo e não vê o abismo. Não vê o abismo.
não conhece o perigo. E aí eles criticam você, moça, criticam você, rapaz. Ah, vocês não vivem. Ah, vocês estão perdendo a vida. Ah, vocês não têm liberdade. Deve ser muito ruim ser crente. Um jovem, não tem, você não tem liberdade para nada. Você pode dizer, nós é que temos liberdade. O mundo não tem liberdade. Quem tem liberdade é você, somos nós. Que é comum você encontrar. Eu encontro de vez em quando alguém, vou falar com alguns jovens, ou até mesmo pessoas de, já de idade. Essa semana atrasada eu me sentei com um moço, conversei muito com ele, e ele disse, pastor, eu quero sair das drogas, pastor, me ajuda, eu preciso sair disso, eu quero sair. Então eu te pergunto, quem é que tem liberdade? Você pode sim, você pode usar droga? Pode. Você pode beber? Pode. Você pode ir para a noitada? Pode. Ou não pode? Por que que não vai? Porque você não quer, você escolheu uma vida diferente. Então você é livre, você é que pode escolher. Fuma um pouquinho? Eu não fumo. Não, bebe um golinho? Eu não bebo. Eu estabeleci um padrão para a minha vida. E o meu padrão, aonde eu estou, é que vai definir o que os outros, a maneira que os outros vão me tratar. Se eu me respeitar, eu estabeleci um padrão para mim, aonde eu for. Se eu não me respeitar, ninguém vai ter me respeitar também. Eu estabeleci um padrão para mim. Está chegando lá na empresa, naquela rodinha de amigos, contando uma piada, falou assim, ó, para que o Gilberto está chegando, ele é crente, ele... Eu já vivi isso. E sei que você, jovem, tem experiência disso. Você estabeleceu um padrão para a sua vida. Viu, moça? Lá na escola, fala, para, porque a fulana ela é crente, ela não... Não gosta disso. Estabeleceu um padrão. Eu posso. Você pode viver, você é de maior, você responde por você. Nós respondemos pelos nossos atos. Só que eu tenho que ter um padrão e saber o que eu escolhi para a minha vida, para o meu futuro. Eu tenho uma visão. Eles não tinham visão. Mas eles eram cheios de inveja. Quem não tem visão, fica com inveja de quem tem visão. Começa a perseguir. Se vocês quiserem abrir a Bíblia de novo, veja só. Abre aí comigo em Gênesis capítulo de número 39 agora. Gênesis 39. Pode começar do primeiro, eu vou ler talvez, eu quero achar aqui uma parte aqui. O que, que é quando nós determinamos? Eu disse, eu falei do pai de Abraão, nós determinamos algo para a nossa vida. O profeta disse que nossa escolha determina o nosso destino. Vai aparecer muitas flores no deserto. Ah, vai. Vai aparecer muitas coisas que aparentemente são boas. José agora sai. Abriram, acharam aí? José foi levado. Agora eu quero, antes disso, eu quero dizer que o diabo sempre vai usar o que você tem. Ele pode te destruir com o que você tem. Ele não usa outra coisa. Vai chegar te elogiando. Vai chegar, tá? Vai usar alguma coisa que você tem. Alguma coisa em você. José é levado ao Egito, Potifar, oficial de Faraó, capitão da guarda, homem egípcio, comprou-o da mão dos ismaelitas, que tinham levado lá, e o Senhor estava com José, viu? Esse texto vai falar três vezes isso, e o Senhor estava com José. Esse é um ponto, você pode ter certeza, vá com ele, convide ele em todas as suas decisões. Senhor, vai comigo, vamos comigo. Eu quero que o Senhor vá na frente, Senhor. Glória a Deus. E o Senhor era. E o Senhor estava com José. E ele, tudo o que fazia, o Senhor prosperava a sua mão. Oh, que exemplo, irmão. Estou falando de um moço que saiu de uma situação caótica. José achou graça aos seus olhos. E serviam-o. E ele, após...
E ele pôs sobre sua casa e entregou na sua mão tudo o que tinha. E aconteceu que desde que o pusera sobre a sua casa, sobre tudo o que tinha, o Senhor abençoou a casa do egípcio por amor a José. Se esse mundo soubesse, diz o Mombrana, se aquela empresa soubesse a bênção que você é lá. Meu Deus. Se nós podemos tornar a casa do nosso Senhor em bênção, aonde trabalhamos em bênção, em nossas casas, irmãos. E os nossos lares. E a igreja, irmãos. Para que tanta demanda? O ser humano ainda é a única espécie que compete. As outras espécies ninguém compete. Só nós. Eu estava estudando esses dias. E nós evoluímos muito quando não competíamos. Diz a história. O ser humano evoluiu quando, enquanto eles não competiam. Quando eles eram favor, trabalhavam unânime, unidos. E a bênção do Senhor foi sobre tudo que ele tinha na casa e no campo. Versículo 6, e deixou tudo o que tinha nas mãos de José, de maneira que nada sabia do que estava com ele, a não ser o pão que comia. José era formoso, José era bonito. A Bíblia diz que ele era formoso de aparência e de semblante. Aquele moço, bonito. A beleza atrai. Nada contra. Mas, se você for feio, vai ser transformado também. Fica triste, não. Vai haver transformação, né? E a feiura tem uma vantagem, né, irmão Pérez? Que ela aumenta. A feiura tem uma vantagem que aumenta. A beleza acaba. É. Olha aí, ó. Deixou tudo. José era formoso e tinha semblante. E aconteceu. Agora eu quero entrar numa coisa muito séria aqui, viu, jovens? Preste atenção nisso. Vocês estão lendo? E aconteceu que depois dessas coisas, tudo isso, que a mulher do seu senhor pôs os seus olhos em José e disse: deita-te comigo. Porém ele recusou e disse à mulher do seu senhor: eis que o meu senhor não sabe do que há em casa comigo, e entregou em minhas mãos tudo o que tenho. Aqui, caráter. Ninguém há maior do que eu nesta casa, e nenhuma coisa me vedou senão a ti, porquanto tu és mulher, como pois faria eu tamanha maldade e pecaria contra meu Senhor? Não, contra Deus. Pode ler aí. Pecaria eu contra Deus? Por quê? A Bíblia diz que Deus era com ele. Quem o trouxe ali não foi Potifar. Quem trouxe ali foi Deus. Quem tirou da cisterna foi Deus. Quem colocou foi Deus. Pecaria eu contra Deus? E aconteceu que falando a cada dia, quer dizer, o diabo não conforma. Cada dia. Então lhes dando, não lhes dando ouvido. Isso. Então, para se deitar-se com ela, então ela se indignou-se. Nós vemos nessa mulher a síndrome de psicopatia. Psicopata faz isso. Narcisismo, melhor. Ele faz algo e joga a culpa no outro. E agora José vai para a prisão. Gente, injustamente. Já pensou que esse moço já pensou lá, quando ele estava vindo de lá, carregado, meus irmãos, vem, é vendido, e agora é servo, e Deus era com ele. Ele vai para a prisão, Deus estava com ele. Deus está com você na prisão. Qual prisão? Qual prisão? Mensagem Amor Divino, parágrafo 23. Eu não estou com ela aqui. Amor Divino, parágrafo 23. Eu ia ler algo para vocês, uma oração do irmão Brando nessa mensagem.
Simão Cleófas encontrado aí. Qual prisão? Eu disse que nós não estamos na prisão literal. Não é uma prisão de quatro paredes. Essa não é a pior prisão. Essa não é a pior prisão em quatro paredes. Medo, solidão. Não é a pior solidão, não é aquela que você encontra ao meio do mato, na rua, à madrugada, sem ninguém ao redor. Essa não é a pior solidão. A pior prisão é quando você está em meio a uma multidão como essa que estamos. A pior solidão é estarmos no meio de uma multidão de quase 300 pessoas e você sozinho. Você sozinha. Você aprisionado. Ele orou assim, obrigado. Ah, já está saindo, mas está aqui. Nosso Pai Celestial, te agradecemos pela lição da escola dominical. Encontrou aí, irmão? Tá, eu vou ler porque mais. É, obrigado, irmão. Obrigado mesmo. Nosso Pai Celestial, te agradecemos pela lição da escola dominical, como isto mexeu com os nossos corações. Que possamos nos cingir nesta manhã e sairmos das prisões da incredulidade. Vocês viram, nós lemos aqui a determinação de José. Aquilo que aconteceu, ele podia ter cometido aquele ato, o que as pessoas cometem hoje com a maior leveza. O mundo está naturalizando isto, porém não era tudo o que ele queria. Ele tinha alvo, era muito maior do que simplesmente deitar com aquela mulher, mas muito maior, que Deus tinha para ele, e a visão dele era maior do que aquilo. E Paulo disse: jovens, fogem do desejo da carne. Foge. Porque o mundo é assim. Ele disse para Timóteo: Timóteo, foge, meu filho. Nós vivemos dias, as pessoas são perversas. Vai chegar a hora aí que vai vir homens amantes de si mesmo, avarentos, presunçosos, sem afeto natural e sem amor para com os bons. Irmãos, amor, sem amor para com os ruins, tudo bem, é ruim mesmo. É ruim, fulano não vale nada mesmo. Mas sem amor para com os bons, sem afeto, cruéis, caluniadores. Mas você, meu filho, persevere na sã doutrina e nos mandamentos. Mas nós não estamos livres. Não, pastor. Acabou. Nós não estamos livres, irmãos. Meu Deus. Quem de nós já não pegamos nos nossos momentos? As madrugadas, de você pegar o travesseiro, encostar na cama, nem deitado e nem dormindo. E é uma hora que ficamos vulneráveis. Porque às vezes pensamos: eu não tenho ninguém por mim. De onde que eu vou? Se eu falar para minha mãe, ela não vai confiar mais em mim. Se eu falar para meu pai, ele não vai acreditar mais em mim. Se eu falar para o meu pastor, o que ele vai pensar de mim? Nós fingimos ser muito forte, não somos. Nós não somos fortes. Forte é Ele. Forte é Ele. Ele é forte, porque Ele nos levanta. Se nos joga nessa jeta, Ele nos tira. A Bíblia diz: o justo cai 7 vezes, e 7 vezes o Senhor o levanta. Tira-me das prisões, Senhor, da incredulidade. Então seremos livres. Quando saímos, sabemos que o anjo do Senhor irá diante de nós, confirmando a palavra de Deus, e libertará cada um das prisões do medo. Nós precisamos todos os dias
todos os dias de sermos libertos. Não tenha vergonha. Seja mais forte do que a sua circunstância. Foi o que disse o Marcos. Seja mais forte do que a sua circunstância. Não existe super-homem só no filme. Não, não. Ninguém é tão grande como pensa. Livra-nos da enfermidade, da angústia, doenças e aflições. Pois Deus prometeu fazer isso. Cada um que está fechado neste tipo de condição nesta manhã, que a luz de Deus possa brilhar sobre eles neste mesmo dia. E possamos nos cingir. Nos cingir. E sair daqui uma pessoa curada. Obrigado pela mensagem da tua palavra. Pela liderança do Espírito Santo. Conceda, Senhor, essas bênçãos. O medo nos paralisa. O medo, ele paralisa o seu presente, estraga o seu futuro. Por isso nós precisamos de coragem, que é uma força que vem de dentro. Coragem é uma força que vem de dentro. Três coisas. Grave eu disse, mostrei da vida de José. Agora não podia ir com José lá na cadeira. Vocês sabem a história de José? Meta, objetivo e propósito. Meta é onde você quer chegar. Objetivo, você precisa chegar. Propósito, a grande vontade de chegar. Por isso o caminho, as coisas do caminho não podem me atrapalhar. Não, não, não. Agora eu digo para você, estamos muito mais perto de chegar do que quando saímos. Não deixe o mundo te moldar. Daniel capítulo 1, versículo 8, a Bíblia diz que Daniel propôs no coração em não se contaminar. Sadraque, Misaque, Abednego, se nós não vamos dobrar os joelhos. Nós não vamos prostrar. De repente tem aqueles que ora, mas não fecha os olhos. Ora, mas fica vigiando. Tocou a trombeta e tinha aqueles que falou para o rei, ó, teve três aí, aqueles moços que você gosta deles lá. Não dobrou o joelho, não. Eu vi, eles ficaram de pé. O rei mandou chamar eles. E chegou lá e falando com eles, falou assim... Oh, meus filhos, o rei gostava deles. Meus filhos, é assim, a lei, não tem dó, vocês são amigos. Faz assim, ó, eu vou chamar os músicos, eles tocam, e vocês dobram aqui, eu falo para o povão, que assim, falou, não, deixa os músicos quietos lá, rei. Nós não vai dobrar, não. Nós decidimos, esses joelhos aqui, eles só dobram diante do Deus Todo-Poderoso. Nós não prostramos diante de qualquer coisa, não. Porque a presença de Deus está onde você está. Amém. Ainda as ameaças do diabo. Não tenha medo das ameaças. Ele vai ameaçar. O rei disse, então acende a churrasqueira. A fogueira. Eu vou assar eles agora. Acende a churrasqueira. A churrasqueira mesmo. Acende lá que eu vou assar eles. Acenderam. Chegou e falou para o rei, está acesa. O rei falou assim, aquece sete. Aí falou assim, ó, está acesa a fornalha. Vocês decidiram? Ele falou, não, nós não vamos durar. Aí o rei falou assim, então aquece sete vezes mais. Então, para aí o diabo vai pressionando. Ele vai. Você não pode dar brecha. Não dê brecha para o inimigo. Não vamos. Senão ele faz igual quando alguém aqui já lascou, lasca. Lascou, lasca, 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 lasca. Na roça, fazia cerca. Eu acompanhava meu pai lascando. Meu pai carregava uma mochila cheia de cunha. Conforme a madeira bem daquelas torcidas, bem forte, ele tinha uma cunha pequena assim. Eu fiquei pensando, gente, o Satanás faz isso. Irmão. Ele pegava aquela, ele batia com o machado assim, o machado abria só uma coisinha, ele pegava uma cunha pequena. Batia aquela cunha, a madeira fazia assim, daí tinha uma outra maior.
E daqui um pouco ele põe uma grana e lasca tudo mesmo. O diabo faz isso. Ele quer só uma brechinha para ele pôr uma cunhinha. Depois vem uma cunha e depois lasca. Depois arrebenta com tudo. Depois acaba a alegria. Depois acaba a razão de viver. Perdemos o ânimo dos cultos. Perdemos o entusiasmo com os louvores. Porque não estamos cantando mais. Não estamos orando mais. Pois acabou tudo. Ré maior para mim. Não sei se vocês sabem. Nós vamos inclinar a cabeça, irmãos. Vou parar. Sabe que Deus é maior. Você que quer um renovo, eu não vim aqui te emocionar. E não é isso que faz. Mas se o Espírito Santo, eu vi gente pedindo cura, cura no físico. Mas quem sabe você está assim, meu Deus, como eu queria. Vê, você recorda, volta aí, faz uma retrospectiva. Você, quem sabe, está buscando dentro de você aquela pessoa que você era. Aquela pessoa alegre, feliz, determinada. E você não se encontra mais. Parece que algum trecho do caminho nós nos perdemos. Parece que alguém roubou eu de mim. Será que alguém roubou você de você? Hein, moça? Rapaz. Roubaram você de você mesmo? Esta manhã pode ser o dia como orou o profeta da sua grande vitória. Eu creio nisto. Eu estou aqui em busca de um milagre. Sei que Deus vai me dar. Eu preciso de um milagre em minha vida. Nós precisamos de coisas que só Ele pode fazer. Raquel queria que Jacó desse a ela o que só Deus poderia dar. E Deus deu. Talvez você está buscando em lugar que as pessoas não têm para te dar. Aqui é o lugar. Esse é o lugar. Dá lugar para o Espírito Santo na sua vida. Ele fará o que você talvez nem espera que Ele faça. Ele fará muito mais. Eu sinto a presença de Deus. Eu sinto a presença de em branco.
coração. Vamos unir a nossa fé agora. Eu sinto a presença de Deus. Eu sei que Ele não me esqueceu. Eu sei.